Senhoras e senhores, um dos homens mais, como eu posso explicar, procurados do mundo, um dos homens mais poderosos, aquele conhecido e temido por muitos, hoje cairá perante o monstro sagrado. Ele, Laurinha Gameplay, Laura Malufete, da perna redonda e da perna quadrada. Fica aqui paradinha, dá uma entrevista aqui pra câmera, por favor. Dá uma entrevista aí. Olá! É só Oi? Isso a entrevista? Ué, e a entrevista tem que ter um entrevistador, né? É, como você se sente? Bem. É, você tá preparada? Nossa! Você quase se matou ali, quase foi de vala. Lauritia? Laura-chan pra você. Laura-chan. Amor, vem aqui. Dele Buffet, oi. Olha aqui, me olha de costas. Fica olhando. Fica olhando. Olha bem na minha cabeça. Você fica com o purungão grandão. É engraçado, né? Fico parecendo um Funko. Se você não conseguiu ver, gente, coloque em câmera lenta que vocês vão ver. Mas, ó, o negócio é o seguinte, Laurinha. Você... Não. Já fez isso, correto? Não fiz. Nunca fiz. Gente, eu não lembro. Nunca. Laurinha tem uma conta, né, aonde ela... Mentira, gente, é tudo mentira. Tudo mentira. Ela tem uma conta onde ela já fez isso daqui. Então, hoje, vai ensinar a gente a derrotar o Shanks vai ser a Laura. Nossa, ele é mentiroso. Olha, demais. Falaram que a gente consegue fazer com level 200, amor. Não sei se é verdade. Hã? Falaram, eu tô level 208 e eu quero testar isso pra ver se é verdade. Vamos eu ver. Tô level 222. Tá, ó, o negócio é o seguinte, amor. Você sabe qual que é a primeira etapa do rolê? Ah, eu sei que tem que quebrar um bagulho, aí ele vai estar aqui dentro. Não, ó, o negócio primeiro, a gente precisa apertar os botões. Então você vai vir aqui na Ilha do Mamaco, apertar esse primeiro botãozinho aqui, ó. Apertei. Aí a gente vai caçar os outros agora, que, se eu não me engano, tem um nessa árvore aqui, ó. Plim. Plim. Aí agora a gente vai vir nessa Diresovski. Diresovski. Aqui, apertei outro. Aqui, eu achei que era ali do outro lado, beleza, apertamos um. E agora, a gente já apertou três, faltam mais dois. Nossa, eu confundi esse pedaço de madeira aqui com uma fruta, achei que era uma fruta. Sonha alto, meu filho. Ah, ainda tô na esperança, ainda não desisti da minha fruta. E bom, aqui na outra ilha, temos mais. Meu, quantos socos será que eu preciso pra matar esse macaco aqui? Ui, bastante. E ó, acho que... Cadê? Aqui temos mais um, amor. Plim. Tá faltando mais algum? Eu não lembro. Ah, tem mais um aqui nessa árvore, ó. Pronto. São cinco botões e foram todos apertados. Apertou aí, amor? Lógico, meu filho. Agora, tipo assim, gente, a missão do Shanks, ela é importante pra poder liberar outra coisa, tá? Então você precisa fazer. Não talvez no level 200, né? Porque no level 200 vai ser pancada pra poder tá fazendo. Mas eu acredito que como a Laura tá ali de Buda, ela vai conseguir. Depois de ter feito isso, você vai vir aqui na ilha do... Nessa ilhinha que fica aqui no meio. E pra saber se deu certo, aqui vai abrir esse buraco. Se estiver aberto, quer dizer que funcionou. E aí, aqui... Começa, né? Na verdade, a gente já começou, mas aqui a gente dá o próximo passo da missão. Que aqui, basicamente, tem um enigma. Terras cheias de areia. Minha casa está de pé. Agora escuro e sombrio e que haja luz. Você sabe onde a gente tem que ir, amor? Na Ilha do Gelo. Não, primeiro é na areia. Ela lembra do rolê, mas o primeiro é na areia. Amor, então pega a tocha aí. Pegou a tocha? Peguei. Uga, uga. Bim, ter fogo. Mostra sua tocha. Cadê? Ah, não dá pra dar... Ah, vamos brindar o fogo. Que uga, isso, uga. É esquisito. Uai, virei um homem das tavernas. Bom, agora a gente vai pro segundo lugar.
É importante que você pegue a tocha, tá? E pra onde nós iremos? Como a Laurinha disse, e disse errado, nós não iremos pro gelo. Nós iremos para o contrário. Nós iremos lá pra Alabasta, na areia, porque agora a segunda parte do... Ó, gente, com do fogo. Do gelo pro deserto. Uga, uga. Vai apagar, amor. Tira da mão, vai não. Apagar. Bim, ter fogo. Bim, tocha olímpica. Bim, levar... Nossa, gente. Cala a boca, amor. Pode falar agora. Não. Você mandou ficar quieto, eu vou ficar quieto. Vai ser o vídeo do silêncio. Atim! Amor, fala! Atim. Pronto, e é isso, galera. Agora a gente vai lá na Alabasta. Depois tem algum bagulho no gelo. Um bagulho no gelo. É, tem que ir lá no gelo, algum bagulho assim. É, lá um bagulho. É isso aí, gente. Sigam a canalarinha. Bom, o quê? A canaralinha? A Larinha. É Laurinha, né? Larinha, não. Vem Lara é outra pessoa. Vem com a Larinha. Ah, te catar. Bom, depois de ter pegado a tocha, feito o que você fez, você vai vir aqui, ó, nesta passagem secreta. E aqui tá escrito: saudações, Binter Tocha. Meu Deus. E a gente vai usar a nossa tocha aqui, ó, pra tacar fogo. Se você... Caraca! Pra saber que tá funcionando, é só ver o fogo ali e pronto. Quando a tocha subir na sua mão, vai abrir aqui e vai estar escrito outro enigma. Se é poder que você procura, enche o copo de um vazamento abandonado sozinho no frio. É uma história a ser contada. Então você vai pegar o copo, que aqui no caso aqui tá cheio, mas aí na nossa mão tá vazio. Bim não ter mais fogo, mas Bim ter sede. Bim pegar o copo. Eu não sei onde é. Então por que você pegou o barco? Onde é? É pra esquerda. Amor, você tá voltando. É pra cá? Amor, faz o negócio certo. Eu não sei onde direita. É, Dola. Aqui? Direita. Aí, retô. Isso, vai reto. Ele acha que eu tô zoando, mas eu não tô zoando, não. Então, por que você tava dando 360, então? Pra você falar onde, pra onde que era. Mas eu tinha falado pra você que era pra direita, pra esquerda, e você continua indo pra direita. Estamos cá chegando. Laurinha, guia um pouco mais para a direita. Gente, pensa numa barqueira ruim. Nossa, tudo que eu faço é ruim, você vê, né, gente? Cheguemos. Bom, agora quando vocês chegarem, ó, pega por referência aquele porto, você vai vir aqui pra direita, aonde tem essa caverna. Nesta cavernote aqui. E aqui tem uma pequena goteira nesse local. O que você vai fazer? Você vai pegar o copo na mão, vai ficar aqui perto da goteira, ó. E você vai encher o copo. Saúde! E ela pegou o negócio antes de mim. Depois de ter pego o copo, não me pergunte por quê, mas você vai vir aqui em cima. E dar água pra quem tem sede. E você vai dar água pra quem tem sede. No caso, pra esse aqui, pra esse homem. Então, tome. Socorro! Pronto, homem, obrigado, ele, por favor. Ele está doente. Encontre-se com meu filho, tenho certeza que ele irá recompensá-lo. Agora tá traduzido. Antes não tava, família. Então, ó, muito obrigado. Por favor, encontre-se com meu filho. Tenho certeza que ele irá recompensá-lo. Agora você tá querendo perguntar: aonde diabos tá o filho desse cara? Em teoria, você teria que ficar procurando, né? Mas o jogo, ele dá uma, vamos dizer assim, uma falha, né? Porque você pensa assim, pô, como é que eu vou saber onde tá, sendo que eu não fui nas outras ilhas? Então está em alguma ilha que você já foi. No caso, está na ilha do Bug, na ilha do Piratson, do Palhacito, como você preferir chamar, Munti no meu Kayambeck. Mano, é Kayambeck, é Saveiro. É a Saveiro com o som truvano. E ó... Tum, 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 tum. Tu vai mirar nessa ilha que tem essa bandeirinha e vai pra ela. É lá onde... E segue. É. Quando você achar que você tá chegando, você segue um pouquinho mais. E lá vai estar o filho do rapaz. Devagar e sempre, cá estamos. Bom, quando você chegar aqui na ilha do Bug, estacione seu barquinho aqui, vem pra esquerda, olha, e aqui... Vai ter um cara, ó, Rickman, né? O pai dele é o Sickman, ele é o Rickman. Então você vai vir aqui falar com ele. Vamos conversar. E ele vai falar: obrigado por ajudar meu pai, mas um mafioso roubou todo o meu dinheiro. Porque, tipo assim, como a gente deu o copo d'água, ele falou, tipo assim, ó,
Te dou uma recompensa, mas pé pro meu fim, né? Porque não tem, enfim. Aí ele, por favor, encontre-o e derrote o mais rápido possível para que eu possa recompensá-lo. Então, amor, aceitei tu aliado. O que que a gente vai fazer? A gente vai lá derrotar agora o bandido. Você falou com o cara ali? Falei. Meu, mas isso aí é uma palhaçada, né? O quê? Porque você vai lá, você ajuda o cara, aí o cara manda, vai procurar meu filho, que ele vai te dar alguma coisa. Aí o filho fala que roubou, e aí a gente que tem que matar o ladrão. Ué, você quer a recompensa ou não? Não. E o pior... Também não quero. E aí, você precisa ir pro outro lugar, que não te falam, mas, né, é essa ilha aqui, ó. Essa ilha pequenininha entre a Marine Fortress e o vulcão. Então, bem aqui no meio, você tem o local aonde você vai derrotar o bandido Forever Pharaohs. Oxi! Me empolguei, peço perdão. Ele andando no barco. Me empolguei. E ali dentro vai estar o Banditones. Ih, aqui a gente vai ter que matar, então. Aqui a gente vai ter que derrotar ali. Ah, meu filho, derrotar é comigo mesmo. Ó, você já chegou... Toma minha transformação. Ai! Eu atolei! Você já chegou... E eu não passo! Lógico, tamanho do purungão. Cadê? Toma. E aí, contou a missão pra tu? Não sei. Não apareceu nada ali em cima? Não, apareceu. Ah, então contou. Um textinho. Então bora. Agora a gente tem que voltar lá pra falar com o Rick de novo. Nossa, gente, que palhaçada. Às vezes eu acho que esse Bloco Surto faz a gente de otário, sabia? Que isso, amor? Não é assim que a banda toca. Amor, a gente sabe porque a gente já fez. E quando a gente fez, a gente viu o vídeo de outra pessoa fazendo. E quem não sabe fazer? Não, mas... E não tem acesso à internet. Mas como é que joga? Como é que joga? É essa. Sei lá, ué. Bom, mas ó, já chegamos aqui na ilha. Vamos aproveitar aqui, ó, amor, cortar caminho. Vamos falar aqui com o Rick. E... ele vai agradecer. Ó, obrigado por recuperar a minha grana. Fica aqui... Fique com essa relíquia ancestral como recompensa. Pegou a relíquia? Olha aqui na minha mão. É, baita cruzona. E agora vem o momento mais importante do rolê. O momento da batalha. Tum, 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 tum. Só que eu já adianto... Será? Só que eu já adianto pra rapaziada. Se você vai fazer em dupla, tome cuidado. Toma cuidado. Porque o negócio é o seguinte, só vai contar a missão para quem der o último hit. Então, por exemplo, se a Laura derrotar ele primeiro, eu vou ter que ir para outro servidor e derrotar ele, entendeu? Para daí sim poder contar a missão. Entendeu, rapaziada? E no servidor ele não vai spawnar de novo, porque ele demora uma hora. Nossa, bom, depois de ter pegado a relíquia, tu vai sair da Ilha do Bug e tu vai vir aqui direto pra Ilha do Mamaco, que é aqui aonde finalmente está localizado o Shanks. Você pode perceber que aqui surgiu uma marca que antes não tinha, que ela é a marca igualzinha da relíquia. Tu vai encostar ela aqui com ela na mão e lá no final teremos o Shanks. Então agora, nesse exato momento, o que eu aconselho a todos a fazerem? Salvem Spawn Point, não achem que vocês vão ser os melhores do mundo e derrotar o Shanks de primeira, até porque level 200 vai ser praticamente impossível. Então eu já vou começar batendo nele aqui e eu vou ajudar a Laurinha, tá? Então, tipo assim, a missão pra depois derrotar ele sozinho vai ficar comigo. Então, ó, já tô que aqui... Bom. Já tô aqui na batalha, já. Nem espero. Congelando tudo aí dentro. Será que eu vou, hein? Amor, eu não passo! Traz ele pra cá. Ai, amor, ele é forte! Nossa, que calma. Vida, eu saí. Como você foi parar em cima? Olha onde eu vim, vidola. Ah, vou ter que me transformar. Aí é tenso. Ai! Ué, você não é minha aliada? É. Não? É. Vai, vou ficar correndo, você fica batendo nele. Tá. Ai,
Ai, ai, ai, ai, ai. Ai, vidola. Ih, já fui de vala. Amor, tenta não falecer. Ai, eu vou morrer. Matei! Matei! Mata... E aí, que eu ganhei? Uai, contou pra você? Você que ganha... Você ganhou esse aqui? Ah, agora conta pros dois! Ah, e aí, amorzinho? Ó, ó, ó como eu vou, de peitinho estufado. Tô de peitinho estufado também? Tá. Vai, toma. Toma, vai, toma. Toma. Cara, com esse... Caramba, mano, foi muito easy, velho. Nossa, foi mesmo. O que aconteceu, será? Não sei, da outra vez, lembra que a gente sofreu? Amor, olha o de capa com o peito estufado. É, Laurita... Ó, ó, ó. Só meus pezinhos, só meus pezinhos. Aqui atrás, ó. Só meus pezinhos. Ó, ó, ó. Bom, gente, missão cumprida, conseguimos. E tá aí o tutorial pra você, caso você nunca tenha feito isso. Isso vai ser importante no seu futuro. E, cara, já derrotamos o Shanks pro level 200. Nós somos os melhores. O Shanks é que level? 200. Ó. Mas, amor, então ele... Então a gente não fez mais que a nossa obrigação. Não, amor, da outra vez eu falei pra você derrotar no level 400 e você não conseguiu. A gente ficou quase uma hora. E a gente não... E a gente não conta, mas a Laura, ela ficou brava aquele vídeo e ela queria ir embora, ela não queria terminar. Eu queria excluir o canal. É super. Bom, gente, mas é isso. Eu espero que vocês estejam gostando da nossa série de Nubia Pro. Não esquece de deixar aquele likezão que é muito importante. Tamo junto, até a próxima. É nóis, valeu, tchau e fomos!